Boa tarde, meu nome é Bruno de Paiva Gonçalves, eu sou o responsável de marketing da Airbus Eribras. Estamos aqui hoje na LAAD 2023 trazendo os nossos produtos em destaque: o H145 Mike, a versão militar da aeronave best-seller no mundo, baseada no projeto civil H145, que é uma aeronave extremamente potente da categoria de 3,8 toneladas, uma categoria que tem pouca concorrência no mercado, e o H145 Mike se destaca pela versatilidade, capacidade de atender multimissões e principalmente pela relação carga e peso útil. Essa aeronave consegue transportar 1,9 toneladas, o que faz ela ser a escolha perfeita para aeronaves multimissão. Desde funcionalidades de ataque leve utilizando metralhadora ou munições balísticas até foguetes e mísseis guiados. Com uma rápida configuração do interior, podemos preparar com kit aeromédico, maca para remoção em caso de busca, resgate, salvamento, entre outras gestões de crise. Mais de 500 aeronaves H145 em serviço, com uma disponibilidade aproximada de 95%. Então, é um helicóptero extremamente confiável e que está à disposição dos pilotos para qualquer tipo de missão, em qualquer tempo. Um dos outros destaques do H145 é o painel Helionix, a tecnologia de aviônicos desenvolvido pela Airbus para helicópteros. É um grande diferencial, pois não é baseada em asas fixas. Ele foi desenvolvido especialmente para pilotos de helicóptero para reduzir a carga de trabalho. Então, com uma tecnologia 100% digital, o piloto consegue se concentrar na consciência situacional da sua missão e focar apenas em entregar o que ele precisa. É uma possibilidade. O H225 é uma aeronave extremamente segmentada. Ela atende missões como offshore, missões de transporte de passageiro e também as missões militares. São poucas unidades no mercado, mas hoje a transferência de tecnologia entre Airbus, Elibras, Brasil e França permite com que sim modelos civis sejam fabricados em Itajubá, da mesma maneira, na mesma linha de produção e com 50% de tecnologia nacional, né, a nacionalização da tecnologia. Todo helicóptero ele é particularmente criado para atender uma missão específica de acordo com geopolítica e de acordo com a doutrina de cada força. Então, temos no projeto H225 Mike no Brasil a integração de várias tecnologias criadas 100% aqui. Hoje a Elibras ela é capaz de fornecer soluções de aprimoramento das aeronaves, então com tecnologias diferentes, que não precisam de validação das empresas de fora, do controle do grupo. Então temos autonomia para desenvolver integrações como do Mixio Exo 7 para a Marinha do Brasil. Então hoje foi um projeto em parceria com a IBDA, com a Tech, entre outras empresas, com capital intelectual 100% brasileiro, isso é muito importante, com autonomia para que esse tipo de tecnologia seja empregado também no exterior. É muito difícil falar sobre exportação ou sobre se essa mesma integração vai ser aproveitada do jeito como foi no Brasil, porque, como eu disse, toda aeronave é personalizada de acordo com a necessidade de cada país e de cada força. Mas temos a capacidade, sim, de exportar, como já exportamos retrofit de outras aeronaves para o Chile, Argentina, entre outros países da América Latina e do mundo inteiro. Bom, a LAAD 2023 está sendo um sucesso para a gente. Todos que estão nos visitando estão gostando muito dos nossos modelos, principalmente do H145 Mike. E é um prazer especial estar aqui celebrando os 45 anos da Elibras no Brasil. Vão ser completados amanhã, no dia 14 de abril. Aproveito para deixar o convite para vocês. Sigam nas redes sociais, @Elibras. Confiram mais informações do site. E espero que vocês tenham gostado. Valeu!